brasileiro novamente, o Sávio ali a ameaçar e vai fazer aqui um grande golo neste pontapé com o pé esquerdo à entrada da área. De facto, um magnífico pontapé e em apenas 3 minutos o Setúbal coloca-se em vantagem. Remata Sávio, gol do Vitória! Marca Sávio! Ponta, pé de Sávio! Com o Pizzi, João Félix está a fazer uma belíssima exibição. Bola na área para André Almeida. Corta Sávio. Corte do jogador que faz a estreia como titular no Vitória. Combinação com Rafa. E vai ele ligar a malta, Rafa. Ui, depois para Sávio. Poderia ter entregue a bola a Garimal. Agora Rafa não consegue conservar a bola. Sávio. Éber. Sai remate para a defesa de Florentino. Depois do cruzamento do jogador que está emprestado pelo Moragas de Maturín da Venezuela. Este é Sávio. É travado em falta por Florentino, pontapé livre para o Vitória. Vitória volta ao jogo. André Almeida, o Puskas, tenta ainda o remate pé esquerdo, puxa para o pé direito, tenta a finta, depois faz falta sobre Sávio, mas não há nada, segue o Vitória. Lança para Nanu, apoio do capitão. Lá Sávio. Muito forte o Sávio, encostar e roubar a bola. Captar a bola, sobra para cima. Félix, Grimaldo cruza para a área e o facto de Sávio. Sim, o Fica está muito forte no jogo, é muito bem jogada ali aquela bola por parte do João. O cruzamento de Grimaldo.
Sávio. Vasco Fernandes. E Rafa gera preocupação no banco do Benfica, pelo menos parece. Está no ataque. A bola Sávio com o pé esquerdo, foi ele que fez o segundo golo, agora tenta diretamente para a baliza, mas Diogo... ...com modesto, bola para Sávio, Sávio poderoso, subiu muito na segunda parte fisicamente, bola para Léo, dos melhores do Vitória. Gonçalo Loureiro vai ganhar a Vitória. Sávio. Sávio bem a jogar para Modesto. E a subir. Rodrigo a jogar a bola para Diogo Mendes. O cruzamento atrasado e o corte de Sávio.